Bom, pessoal, esse foi o resultado final do desenho do nosso amigo Link de The Legend of Zelda. Espero que tenham gostado. Essa semana ainda eu vou trazer o desenho do Sakumo Hatake na sexta-feira, se tudo der certo. Essa semana ficou meio complicado para postar esse desenho, mas se tudo der certo, sexta-feira estarei trazendo o desenho do Sakumo Hatake. Creio que semana que vem estarei trazendo o desenho em collab com o meu amigo que é veterano de desenho. Espero que tenham gostado.
e até sexta-feira.